Olha isso. Jesus toma conta, pai. É a mais linda. Nossa, olha isso. Gente, é linda. Gente, pessoalmente ela é mais linda. O tecido é maravilhoso. Ele é uma t-shirt rica. Rica. Sabina, mostra as outras cores dessa daí. Da branca, tem preta também. Olha a cinza, gente. Eu amo a cinza. Essa cinza tá linda, tá, Sabina. Linda, né? Olha a preta, preta, Jesus. Olha a preta. Olha preta. Olha esse detalhe aqui, ele. Olha tá o bordado, lindo, olha, né? Esse bordado, tá tudo gente. Certo aí? Tá. Tá tudo certo aí? Sextou com o look Zona Cota, fechou. Então, fecha o shorts. Festival do shirt online, R$79,90. Vou mostrar esse short. A presa, ela tá enlouquecendo aqui, tá muita pergunta desse short. Ó, esse short, gente, eu tenho muita sorvete na perna, não é mentira. Qualquer dia eu mostro, eu só de biquíni aí. Senhor! E assim, gente, eu faço bastante tratamento. Aqui melhorou muito, mas eu faço um tratamento antigamente médico, né? Assim, tem que tratar então, sempre. Eu vou pedir nada que aperta assim, ó. Marca mais essa vídeo. Verdade. Sim. Então esses shorts eu virei. P, eu tô com o número P. Uhum. Então, deixa eu ver quanto que ele é. Peraí. 109. Quanto? 109. Nossa, 109, meu Deus. Ainda bem que eu acho que a Sabrina tá usando o P, gente. Tá ótimo, tá lindo. Tô lindo. Aqui. Ai, acabou de pedir. Mostra o short atrás, esse virou. Foi muito transmissão de pensamento pra Elizabeth. Ai, verdade. Tá vendo? Tá vendo? Lilazinho. Lilás tá super em alta, gente. Minha unha tá linda. Kelly, vamos lá. Olha só.